Pronto. 3. Não, já tá gravando. Ah, tá. Já tá gravando? Já tá gravando. Tá gravando? Tá gravando. Pode. Pode. Meu filho. Vai morrer não, querido. Jaldson Araújo, mais conhecido como Jaldinho. Aí tu me fala sério, você não tá mais com frio? Hã? Você não tá mais com frio? Não, tá de boa. Cara. Jaldinho. Não inventa. Pelo amor de Deus, não vai morrer assim, meu filho. Seguro de vida tá pago, tá? Qualquer coisa Pelo elogio. eu ganhar de censo com a sua morte. Eu vou enterrar aqui meu filho. Quanto que é mesmo que você pediu? Qual é o seu seguro de vida? Ele que colocou aqui o nome da cadela. É bem capaz de ter colocado, não. Vai, meu filho, pula. Hora dessa você tá pensando na vida. Ah, o seu tamanho, meu filho. Tá filmando? Tá, faz Vai tempo. embora. Quais são as suas últimas palavras? 3, 2, 1. 3, 2, 1, é do 15. Ah, meu barco. Ah. Não! Ai, tá te afogando. É pra esquentar. Acabou, meu filho, já tem pedra. Pronto. Ó, você caiu que espirrou água, né? Cuidou com